Batman, Longo Dia das Bruxas, parte 1 é o mais novo filme de animação da DC, que vem adaptar, na verdade, um arco bem bacana do Batman nas HQs. Bora trocar uma ideia sobre esse filme? Eu sou o Márcio Júnior, esse aqui é o Projeto Inocente, e aqui é o espaço da cultura pop, onde a gente fala sobre livros, séries, filmes, HQs, e aí se você curte esse tipo de conteúdo, dá uma fuçada no canal, vem cá, se junta a gente, se inscreve por aqui. Hoje é dia de filme, bora pegar pipoca, Batman, O Longo Dia das Bruxas, parte 1. É agora, recente, de 2021, e teve 1h20 de duração, mais ou menos. Ó, o filme, ele tá inserido nessa nova leva de filmes animados da DC que tá compondo um universo à parte. O filme da Sociedade da Justiça já colocou a questão do multiverso dentro disso, dentro dessa jogada. E esse filme do Batman é o filme posterior ao filme da Sociedade da Justiça, Segunda Guerra Mundial. Os traços permanecem os mesmos, eu acho que eles vão seguir nesse estilo até o fim. E eu curti o estilo do desenho, tá? Mas a animação em si, os movimentos e tal, começou a me incomodar um pouquinho nesse filme, porque não tá parecendo tão fluido aqui no Batman. Parecia algo muito travado. Tipo assim, tem uma fala, daí dava uma pausa, aí tinha outra. Mas enfim, isso não prejudica tanto, tá? A dublagem em inglês foi extremamente boa e a dublagem não foi o problema em si. Essa história do Batman, ela é importante pacas nas HQs, porque marca o comecinho da carreira lá do Batman e marca a vida pessoal do Dent e do Gordon também. O filme pegou o espírito da coisa, fez uma extremamente boa adaptação, tem alguns detalhes que ficaram de fora, mas beleza. A real é que a família do Bruce tinha e ele teve que manter contato com a máfia devido aos projetos de caridade que eles desenvolveram juntos, né, as duas famílias, mas isso já transforma a coisa toda num aspecto muito ambíguo, porque o Bruce se propôs a caçar e prender criminosos, e ele, na verdade, está precisando manter contato, parceria com uma família mafiosa, isso já é delicado. E a real é que o Longo Dia das Bruxas, de verdade, marca essa dualidade de quase todos os personagens, ficando ainda mais clara a dualidade do Harvey Dent, que ainda não sofreu a transformação com ácido, tá? Digamos assim, em duas caras. Beleza. Mas a dualidade dele já começa a ser apresentada aqui, sim, porque ele quer prender os bandidos, quer prender a todo custo, e esse a todo custo pode fazer ele cometer alguns deslizes, alguns crimes, ou até sair do sistema às vezes. Agora, assim, por que que marca o começo da carreira do Batman? Por uma coisa que ele mesmo diz no filme, tá? Inclusive, ele achava que ser Batman era correr atrás de bandidos, prender e vida que segue. Ele não achou que ele precisaria ser um detetive. E é onde ele começa a desenvolver mais esse lado dele, que é um lado muito importante que a gente sabe do personagem, que é muito predominante nele, que é o lado detetive Batman aí. E mais do que isso, a história marca a passagem de vilões do Batman, de galeria de vilões. Não é como se ele não tivesse enfrentado os supervilões antes, tá? A gente sabe que sim, a gente vê que ele já teve contato com o Coringa, com o Calendário, por exemplo, mas ele servia muito mais como um cara que corria atrás de mafiosos, e a situação ali começa a mudar aos poucos, fazendo esses supervilões serem ainda mais presentes na vida dele, certo? Certo. A real, real mesmo, isso fica muito claro mais no fim do filme, conforme a investigação vai avançando, é que a máfia, agora ela começa a se deixar, né, ser infiltrada por esses tipos de vilões deformados e superpoderosos, né, esses vilões estranhos. Mas o problema é que a máfia, sendo a superior total quase até aquele momento, não entende que essa abertura que eles estão dando vai permitir que os supervilões tomem um espaço muito maior do que a máfia quer. A máfia não vai conseguir controlar isso. Então a história serve bastante ali como passagem do Batman justiceiro para o Batman detetive justiceiro e como a abertura para esses vilões mais estranhos está se dando e como a máfia vai sendo deixada de lado, que é a galeria de vilões do Batman. O filme chama bastante atenção para isso também, quando nos mafiosos dizem que só pela presença do Batman que esses vilões estranhos se sentiram confiantes em saírem da escuridão, mascarados igual ele, se escondendo atrás dos próprios poderes, das próprias fantasias, da própria loucura. Beleza? A história também marca bastante o declínio de Gotham, que a gente já conhece,
mostrando cada vez mais a corrupção se infiltrando na sociedade. E isso é mostrado de várias formas. Juízes corruptos, a máfia tentando, tendo que realizar o básico porque os políticos não realizam, certo? E aí a aposta da história é mostrar que nem sempre é tudo preto no branco. E que às vezes a vilania é só uma questão de perspectiva, certo? Ou então é só uma questão assim de se infiltrar, que é o que acontece eventualmente com Harvey, né? Que ele vai se deixando infiltrar como vilão. Claro que o Coringa tá aqui para mostrar justamente que ele é um vilão. Vilão. E é um vilão e ponto, acabou, certo? Mas o da hora é sacar, na verdade, que mesmo nessa questão, ele tá tentando achar o culpado das mortes ali que estão rolando, nos feriados, no, né? Porque ele quer ser o único vilão à solta, ele quer ser o predominante. E essa questão dos feriados é, obviamente, a coisa mais importante da investigação, tá? Não deixem isso passar. Alguns vilões estão sendo mortos em plenos feriados. Por que isso rolaria? O ponto é que, como o Batman e o Harvey conversam, ao invés deles estarem correndo atrás de prenderem mafiosos, criminosos, a figura começa a mudar um pouco e parece que eles começaram a trabalhar para garantir a segurança dos mafiosos. E isso é um ponto bem delicado. Mas ainda assim, existe uma desinformação generalizada porque a máfia acredita que o Harvey é quem está por detrás de tudo, das mortes e tudo mais. Essa primeira parte do filme já serviu muito, muito bem para apresentar quase todos os suspeitos, tá? Mas colocou uma próxima peça no jogo lá no finzinho, na última cena, naquele velório, tá bom? Deu para sacar que o desfecho do filme pode ser muito parecido com o das HQs e a história é muito bem construída, então tá ótimo, é um ótimo arco. Eu espero que mantenha o nível, tá? No geral, para quem tá acostumado com a pegada do Batman, sabe que tem, sim, a pegada investigativa e o longo Dia das Bruxas puxa justamente para isso, porque é uma investigação gigantesca, são 13 edições, mesmo porque leva vários feriados para eles conseguirem solucionar os crimes. É um longo tempo. É importante não desconsiderar todas as pistas levantadas até agora, mesmo porque a investigação está hiper ampliada. Se você for analisar bem, não é só o Gordon, Harvey ou o Bruce que estão investigando ali a coisa toda. Coringa se envolveu a nível investigativo também, a máfia também. O Coringa, inclusive, apareceu na casa do Harvey com a arma e o silenciador, que costuma ser usado nos crimes, que é aquele bico de mamadeira, certo? Que é importante também, beleza? Apesar de todos ali estarem investigando, tem que rolar um cuidado e uma atenção, porque os esforços não estão sendo exatamente unidos. E cada um, então, vai fazer uma coisa com o criminoso quando pegar ele, se pegar ele. E isso é importante. Em tese, os únicos que estão correndo atrás de justiça é o Batman e o Gordon. Os demais estão correndo atrás de vingança. E isso é bem interessante. A questão dos casamentos, que eu falei, pode parecer uma questão secundária, mas não é. A história faz questão de mostrar que tanto o Gordon como o Dent estão enfrentando certas dificuldades ali no casamento por causa do trabalho, por causa da ocupação. É uma contraposição, na real, se você for analisar bem. Enquanto a esposa do Gordon sabe e percebe que ele não para de trabalhar em nenhum momento, em todos os feriados, tudo ali, tudo ele sempre está trabalhando, a Gilda, que é a esposa do Harvey, começa a se sentir bem incomodada, bem deixada de lado, especialmente nesses momentos de festividades ali, porque o trabalho acaba consumindo muito do marido dela, ele dá muita atenção pro trabalho, ele se envolve demais, especialmente também esse problema entre eles, porque tem a questão que eles estavam tentando ter filhos e aparentemente eles não podem e talvez eles tenham que recorrer à adoção ou outra coisa assim. Ou seja, ela já se sente frustrada e agora ela está se sentindo abandonada. Enfim, se tudo se encaminhar como é esperado, se tudo, né? Não sei ainda. Vamos ver, assim, vários vilões clássicos na segunda parte, talvez o surgimento de mais um, pelo menos, que eu acho que vocês imaginam qual é. E pensando num panorama geral dessa nova fase da DC, lá nos filmes animados, eu acho bacana pacas que eles colocaram essa história nesse momento, porque já consegue introduzir, de uma vez, vários vilões em potencial para os próximos filmes solos do Batman, que ele vai estar mais maduro e mais experiente se tudo der certo. Como já dá para sacar, olhando para o que já foi lançado até agora, que é o Superman, o Homem do Amanhã, tá? Sociedade da Justiça, Segunda Guerra Mundial, e agora a gente teve Batman, Longo Dia das Bruxas,
em breve, eu acredito que a gente vai ter a união dos heróis na Liga da Justiça também, mesmo porque lá no Sociedade da Justiça, a ideia já surgiu com o Flash e com o Superman, beleza? Outra coisa mais paralela que eu queria falar, que é sobre o estilo da animação em si, que aqui eles puxaram bastante uma pegada mais noir, né? Gotham tá bem gótica, assim, com um aspecto bem art deco, assim, que eu achei bem genial, eu gostei muito. E na real, além de, obviamente, me lembrar aqui do Longo Dia das Bruxas, né, obviamente, eu acho que fez umas referências diretas a Ego também, que vai ser adaptado no live action. Bom, mas era isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do nosso papo. Me conta nos comentários se você curtiu esse filme. Aproveita e se inscreve no canal, ativa o sininho também, deixa aquele likezão no vídeo porque me ajuda demais, vocês não têm noção. E eu espero te ver nos próximos e até mais!